Baixo aqui, né, o baixo do 2, tá bom? No natural, do inário, tudo certinho ali, para os irmãos terem noção. Não, nada oitavado, nada, essas coisas não. Tudo ali para os irmãos terem a real noção da sonoridade do instrumento, tá bom? Então, eu falei, né? No outro vídeo eu falei, irmão, tem a colinha aqui, vou ler para os irmãos, campana 45 centímetros, altura 90 centímetros, largura 43, largura do corpo, tá bom? Largura do corpo, tá? 43, largura do corpo e a campana junto, o corpo e a campana, tá? Se os irmãos perceberem, né? A campana passa para cá, passa aqui, ó. Os irmãos estão vendo? Então, a campana passa para cá. Aí aqui ela fica aqui em cima. Então, é a campana lá mais isso aqui, ó. A campana com o corpo, tá ok? Isso não aqui não é oficial, é passado pelo fabricante, tá, irmãos? Tá? Eles não dão essa informação. Os irmãos podem ir no site, eles não dão essa informação, né? Mas a casa das tubas aqui dá essa informação, tá? E o peso dela, irmão? Peso, tá? A massa total dela, tá? O peso total da tuba, tá? 10,750 kg. A 981 tem os 5, são 4 quartos. Ela tem 10,3 kg, ok? 10,3 kg. Aqui tem 10,750. Então, eu já sabia que ela é mais pesada, né? Não tinha essa informação de quanto era mais pesada, né, irmãos? Não sabia, se o irmão perguntasse para mim, quanto que é mais pesada? É mais pesada, eu sei, irmão, quero saber, né? Quanto que é mais pesada, irmão Gilmar? Meio quilo? 500 gramas? 750 gramas? 1,5 kg? Quanto? Eu não saberia dessa, agora ter essa informação, os irmãos também, tá bom? Então, temos aí, estamos... todas as informações aí, estamos buscando e trazendo aqui para o canal, para os irmãos aqui se inteirarem. Uma tuba cara, né, nos dias de hoje, para o nosso padrão. Eu falo assim, irmão, para o senhor eu nunca fechei as mãos para o senhor, em relação ao instrumento, ao que Deus prepara. Quadrar mais bonitinho aqui. Instrumento, irmão. Em alguma coisa que Deus coloca no meu coração para fazer. Eu nunca fechei a mão. Nunca tive essas coisas, irmão. Nunca tive. Sirvo a Deus com alegria. Com alegria. Tá bom? Tá aí, né? Vou deixar pros irmãos aí. Aí falamos mais sobre dela. Depois eu vou fazer aqui o baixo. Tá bom? Eu já faço o soprano no outro vídeo e o baixo direto. Eu falei, Casa das Tubas!